chuva, bro. I follow me, yawa. Qual é a cena, bro? Yeah, cool. Como vai? Usted. Como okay. Yeah. Ué, barata, o não está nem? Iti não está, como com tu é? Ah. E pomada, creme, carolai, ti já nem canquita ele. Oh. Quando a calena já, o outro te pomada, o outro. Olha vai o nono. Quando a penso, é suruma aí. Nunca é suruma, meu bro. Me só se suruma corria, que ele não tomia, é um. Ia. Me carvaca o que não apaga, mas vai correr. Acho que nem a água mandar a mais estranha, um relata a Nisuruma. Oh, não apaga o que tu me lata, me já também. Também não acha que vai correr. Olá, cena puto. Oi, eu. Olá, cena. Na boa. Ya, puto. Ya. Então me ia vai passar, mama. E paz? Yeah. Ué, me amo com a que não era na esse, mas inglês não é lumaca. Não tem problema, não tem problema. Não tem problema, né? You go? You go? You go? Tá a ver aí, pô? You go? Go, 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 you go? Mercado? Baraca? You go? Go, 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 go? Chegou? Hey. You go? Go.